da casa tá atirando em mim. Vamos dois. Ah, velho, a Thompson não recarregou. Um eu não sei se eu deitei ou se foi você, sei lá. Matou, matou. Tô atrás da casinha recuperando e recarregando. Fui. Você matou todo mundo? Ah, não. Não. Tem outro, eu tô jogando. Só dois. Tô vendo. Nossa, que lerdeza pra recarregar, velho. O outro tá onde? Vai tacar o flash em mim. Sim, eu tô vendo daqui, ó. Daqui onde eu tô tacando. Só não sei aonde. Poxa. Tem que pegar a Thompson do cara. Pega aí, pega aí. Tô vendo. Que é eu? Que é eu? Pulando eu? Pulando eu? Não, atrás. Dois caras atrás. Acertei, acertei. Tá tirando de Thompson no mim. Ah, velho, essa crossbow é uma merda agora. Tô sem Thompson? Eu tô com Thompson, mas não quero atirar de longe. Matei um. Tem um ali atrás. Tá na porta. Eu vou falar. Matei outro. Boa. Pega o loot que eu tô na porta. Tá abrindo. É só as balas. Nasceu e tá abrindo. Ah, não, não larga não, velho. Aí, voltou. Tá com bala? Tô com 62. Já dá pra gastar. Tem como pegar loot? Oi? Pegar loot? Eu tenho espaço. Eu pego ali, eu vigio. Ó, tá com flash. É lá de cima, deixa, deixa. Eita porra, acertou tu? Não. Ah, tá aí, tá lá em cima. Peguei o loot. O outro. Ali, lá em cima da montanha. Deixa eu pegar do outro aqui. Tá, vai ver, tá aí. Veja, é mais complicado. Da onde tá esse viado? Vai nele, aí em cima dessa montanha. Eu vou pegar a Thompson do maluco. Pera aí. Pô, ele escorregou. Errei. A Thompson desse cara aqui já era. O cara tá lá em cima do morrinho. Opa, tem costa também, pelo jeito. É, escuta lá, aí. Lá atrás da pedra, um peladinho, ó. Matar o daqui de cima. Vai, mata aí que eu vou no peladinho de fã. Nossa, o cara subiu a montanha. Matei aqui. Boa. O cara tá pelado não, que ele foi louco. Deixa eu recuperar. Esses caras tá puto. Tá. Foi os mesmos caras que eu matei antes. Pra pegar. Deixa eu comer aqui. Eu tô ganhando tiro SP. Ué? Alguém raidou minha casa. Será? Colete e flecha, o cara tinha aqui só. De bom. Colete de madeira. Nem vou pegar. Ah, eu tô vendo os caras dentro da fornalha. Ah, tô vendo dois caras aí, ó. Tá armado. Tô aqui perto deles, eu vou pegar a costa. Mata o armado, mata o armado. Matei o armado. Pela. Matei o outro. Boa. Dá cover aí, vim aqui. Preciso de bala. Cadê o corpo? Toma aqui, toma, toma. Tava de AK, toma aqui, ó, a bala. Eu bem vi que mesmo que os tiros foi diferente. O cara tá aqui, ó. Nossa, você quer usar AK? Não, pode usar. Não sou muito bom. Fechar ela. Olha outro peladinho chegando. Tava te daí. Que você quer?
Ó, o cara de pistola atirando em nós. Dá batida aí. Calma aí, tio. Não achou a cadeira. Você não achou, não? Não. Dei batida já. Vou aumentar minha grama. Grama? Ela... Opa! Opa! Semi. Toma aí. Tô atrás da casa. Tô vendo dois caras. Dois e um de AK de Preciso da cara desse maluco. Tô voltando aí. Vou pegar a costa deles. Tá. Ah, vou tentar pegar a cara do cara. Caramba. Aumentando o brilho da tela. Que lag, velho. Eita. Ih, minha arma quebrou. Vixi. O cara tá perto de você ou então? É dois, já vi. Tá. Dois já. Matei um. Tem alguém tacando flash em mim. Pau no cu. Tô nas costas deles, velho. Tô nas costas. Ai, matou os dois? Matei um. Ah, eu sei que, velho. Que bosta. Tem outro. Cadê? Você matou? Não. Tem um peladinho aqui, ó. Que desgramento. Opa! Tem dois de capacete. Tiro de cross, mano, mid. Tiro de cross, mano, mid. Pra onde? Aqui atrás, pra trás, onde eu tô. Vem pro meu lado. Oh. Tá recuperado aí que eu tô. Tá de olho que tinha dois de capacete balde. Sim, o de dois de capacete balde caiu, eu acho. Tem dois corpos aqui, ó. Um eu matei, o outro você matou. É esse aqui, ó. Opa! É o cara peladinho, tá com lance, viado. Eita. Ó o cara aqui, ó o cara aqui na porta da casa. Ó o cara em cima. Nossa, que bobo, velho. Era isso que eu tava falando. Ele tá aceitando TP, então. Tomei. Certeza. Não, é. Pô, peladinho pulando. É tu.